Gente, acabei de tomar banho e eu vou passar aqui um perfume e a gente vai lá no mercado agora comprar algumas coisinhas aqui pra casa que tá precisando. Eu vou levar vocês junto comigo. Giovanni tá com look de copa e eu com esse look rosa. Meu lookinho. Lookinho de Giovanni, gente. Vou passar esse tônico aqui de fortalecimento no meu cabelo. Chegamos no mercado. Nada, só na base d'água. Hoje não vai ter janta. Chegamos no mercado. Né, Giovanni? Dá um oizinho. Gente, vocês vão odiar o Giovanni, né? Fazendo isso. E vamos pegar aqui algumas coisas. Vou tentar gravar pra vocês, porque quando tem muita gente, eu fico com vergonha. Mas até que não tá muito lotado. Resolvemos fazer compras. Chegamos aqui na parte do papel higiênico, vamos ver qual que tá mais barato. Esse dueto tá barato, ó, R$4,99, e ele é dupla, folha dupla. Tem algum outro mais barato? E esse já vem 8 rolos. A gente vai pegar esse daqui, ó, dueto. Vou pegar uma aqui boa, deixa eu ver qual que eu vou pegar. Acho que eu vou pegar essa grande aqui, ó. Deixa eu ver. Ah não, essa água sanitária tá mais barata. Ah não, vai. Vou pegar esse Veja, que é um Cif multiuso. Pegar detergente também, porque tá acabando. Nossa, vontade de já pegar um desse daí, grandão, né? Quanto que tá? Tá 10% de desconto. Quanto que sai, amor? Hã? Não, mas eu digo assim, a unidade. Pega aí um Bombril. Tá fechadinho? Pega. Está certo. Por enquanto, só limpeza, produtos de limpeza. Vamos levar um macarrão. Esse daqui, ó. Leva esse. Vou pegar três. Pega três, amor. Três milhos. Vou levar esse shampoo. Vou levar um molho desse que tá na promoção. E dois desse daqui, ó. Pega aí um óleo. Pegar um saco de arroz, pateco de... Quantos quilos que é? 5 quilos. Leva ela. Farinha com soja. Não, Gia, com soja, mas gostosa. Um desse Santa Cruz, ó. Você vai me ajudar? Uma iogurte. Essa ou aquela ali? Lua cheia? Ou lua cheia? É, lua cheia é melhor, né? Lua cheia, Gi. Ou essa daqui, Gi? Essa daqui tem vários sabores. Essa é R$10,25, ó. Ah, não. Essa é vagabunda. Que vagabunda, Giovanni. Essa tem sabor. Então troca essa daqui por bolete, ó. Troca essa daí por bolete. Essa verdinha aí, ó. Hortelã. Cacete. Gente, vou pegar algum bolo aqui, mas eu tô vendo de laranja, coco, limão e esse chocolate. Oi? Ah, eu acho que vou pegar um desse chocolate, não sei. Vou pegar dois creme de leite. Ó. Gente, eu vou pegar essa bolachinha porque ela é super gostosa pra comer. Ó. Eu vou pegar essa daqui, rosquinha de coco. Ou... não sei, gente. Ou pego aquela ali de chocolate. Nossa, mas tá R$9. Ah, eu não sei. Vou pegar uma dessa daqui, ó. Que eu adoro. Vou pegar uma passatempo. Grande. E essa. Ó, vamos pegar esse daqui. Esse. Rexona. Toma, esse. Toma, Giovanni. Ó, gente, peguei três aqui. Giovanni. Invisible. Pega esse daqui, ó.
Eu queria esse rosinha, gente, mas a Giovanni não quer, ó. Esse é o melhor. Vai levar esse? Olha o meu que cheiroso. Esse rosinha. Nossa, amor, deixa eu sentir. Nossa, você não tem cheiro de nada. Esse filé do bom, ó. Nossa, amor, tá com cheiro de barata. Não vai levar isso aí. Giovanni quer levar isso aqui, gente, mas tá com cheiro de barata. Agora você tá vendo. Da, do Brasil, Gi. Fala, vou pro Brasil. Pega uns três. Filé do boi. Fé, Gi. Filé do. Pega um café. Oi. Um canecão. Bora. Faltou. E bananas. É. Essa. Vou pegar duas caixas de ovos. Azeite. Já chegamos em casa. Vamos tirar agora essas compras do carro. Chegamos em casa e vou mostrar um pouquinho das compras para vocês. E antes, gente, de mostrar as contas, comenta aqui embaixo quanto que vocês acham que deu o total dessas compras, tá? Eu mostrei um pouquinho dos valores para vocês lá no mercado, né? Consegui filmar bastante, mas não mostrei tudo. Então, gente, eu peguei essas duas pastas de dente. Aqui é mais a parte de limpeza e higiene. Dois pacotes de Bombril. Aproveitei para pegar esse, como fala? Fardinho de detergente que saía mais em conta. Peguei 5 sabonetes, 2 Palmolive, 1 Protex e 2 Rexona. É, que boa. Esse Cif aqui, ó, multiuso. Tá vendo? É, um desodorante e um pacote de papel higiênico com 8 rolos, tá? Então, parte de higiene foi isso daqui. Agora, assim, comida, essas coisas, gente, eu deixei aqui. Depois eu mostro a mistura, legumes, essas coisinhas, sabe? Fruta, porque não coube na mesa. Então, peguei um óleo, porque já tem um em casa. Azeite, porque tinha acabado. Pão Puma, é, peguei esse pacote aqui de Nescau, que também em casa tinha acabado. É a primeira compra na casa nova. Peguei essa granola aqui, tradicional, com coco e uva passas, né? Pra tomar com iogurte, essas coisas. Batata palha, que hoje a gente quer fazer estrogonofe. Aí peguei esses 3 molhos de tomate aqui. Esse daqui tava na promoção, acho que vocês viram. É, 3 milho. Peguei esse salgadinho que eu tava com vontade. É, café, que em casa também tá acabando. Peguei macarrão, que eu sempre gosto de fazer. Esse daqui tava na promoção, esse pena. Um pacote de arroz pateco. Um pacote de feijão, esse daqui é de quantos quilos? 2 quilos. Aí peguei essa farofa com soja, que ela é uma delícia, a gente já experimentou e é maravilhosa e tinha acabado. Aí eu peguei esse biscoito salgadinho, tá vendo? Em palito, é uma delícia. Peguei essa bolacha passatempo, essa Nesfit, que eu adoro. E essa Bono, o Giovanni pegou porque tava na promoção. Chocolate, o Giovanni pegou também. Aí eu peguei esses pacotes de bala, ó. Um pacote de lua cheia, um pacote de iogurte e 2 pacotes de bolete, tá vendo? Pra gente colocar aqui no nosso pacotinho. Peguei requeijão, que eu acho que eu não mostrei pra vocês. Aí de Danone eu peguei esse daqui do Vigor, de blueberry. Peguei um de frutas vermelhas e 3 de flocos. Aí, ó, eu peguei esses daqui, que são aqueles normais, sabe? Que tava na promoção da Nestlé. Um refrigerante gelado pra gente já tomar hoje. Peguei 2 cartelas de ovos. Essa daqui vem 6 ovos em cada cartela. Esses leites aqui, que também tava na promoção. Vocês me perguntam, nossa, Dudu, no mercado que você vai sempre tá em promoção? Sim, gente. E essa massa de bolo também, né? Pro dia que a gente quiser comer alguma coisa, né? E aí é mais rápido. E esses 2 cremes de leite, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês o que a gente pegou de mistura, legumes e fruta. E pegamos um fardinho de refrigerante. Esse fardinho de refrigerante é bem barato. Ó, então eu vou mostrar primeiro as frutas pra vocês. Peguei um pouquinho de ameixa, deu 4,40, 4,60 na verdade. Acho que aqui tem 7 ameixas. Aí peguei pêssego, peguei 4 só. Tava barato até. E 2,57, tá vendo? Peguei, gente, nozes, que eu tava com vontade, me lembra Natal. Aí tava lá na promoção, aí eu peguei banana, bastante banana, né? E nozes, que eu falei pra vocês. Quanto que deu, gente, nozes? 5,98. Aí, agora, legumes, essas coisas,
Eu peguei alho pra fazer tempero. Deu 7,20. Gente, como alho é caro, né? Mas eu peguei bastante até, ó. Tomate. Deu 6,98. Batata. Deu 6,48. Cebola. Deu 8,73. Gente, olha isso, que absurdo. E de mistura, gente, eu peguei coxinha, né, de frango. Deu 12,10. Aí eu peguei 1 quilo de frango fatiado pra fazer estrogonofe, deu 30,34. E meio quilo de bisteca, tá? E foi isso. Agora eu vou mostrar a notinha pra vocês e vocês chutem aí antes de eu mostrar quanto que deu. Ó, gente, o tamanho da notinha. E agora eu vou mostrar pra vocês quanto que deu. Será que vocês acertaram? Deu 512. Gente, muito caro, né? Mas enfim, é bastante coisa, foi a primeira compra também. Bastante produtos em bastante quantidade, né? Como detergente, refrigerante, papel higiênico, essas coisas. Então, compensou. Vou guardar já as malas. Dentro do pote. Não, gente. Você tem que guardar essas coisas, olha. Abre o saquinho de bala pra mim. Tem mais. Vamos botar entre as balas agora. Não, mas a gente vai dar misturada. Calma, calma. Calma, deixa eu abrir também. Nossa, que porquê. Parei pra você, vai dar nada. Os dois? Não. Só os dois. Não, gente. Tinha que ter comprado os dois. Tudo assim, vem mais. Até que vai dar, né, gente? Vai estrear, né? Gente, tentei encher o pote, mas não deu não, viu? Tinha que ter comprado mais uns 8 pacotinhos. Ó, mas tá bom. Gente, vou finalizar o vídeo por aqui. Hoje é um novo dia. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês já gostam desse tipo de vídeo, curte, compartilha com todo mundo. Se inscreve aqui no canal. Um beijo e até o próximo.